Ronaldo Fenômeno negocia a compra do Valladolid por 30 milhões de euros. Ronaldo Fenômeno, Edilson Dantas. Ronaldo Fenômeno está bem próximo de voltar ao futebol. Mas, claro, fora das quatro linhas. O ex-jogador, aos 41 anos, negocia a compra de um clube espanhol. E já está quase fechada por 30 milhões de euros, aproximadamente 130 milhões de reais, a negociação com o Valladolid, atualmente sexto colocado da segunda divisão da Espanha. Ronaldo mora em Madrid e chegou a conversar com outros dois clubes, o Getafe, que terminou o espanhol em oitavo lugar, e o Tenerife, décimo primeiro da segunda divisão espanhola. Mas não houve acerto. Em 2014, o ex-jogador passou por uma experiência no ramo. Tornou-se sócio do Fort Lauderdale Strikers da NASL, North American Soccer League, a segunda competição nacional dos Estados Unidos atrás da MLS, Major League Soccer. A aventura durou pouco mais de dois anos. Em 2017, ele encerrou sua participação acionária. 20% especulava-se que passaria a investir no futebol chinês, mas Ronaldo mirou no seu atual território, a Espanha.